Boa noite a todos os internautas, boa noite a todos os cearenses. Estamos iniciando mais uma conversa aqui, uma live, nesse momento de crise, de enfrentamento à pandemia da Covid-19 aqui no estado do Ceará. Um desafio, como sempre tenho dito. Hoje à tarde fizemos a nossa reunião semanal do Comitê Estadual de Enfrentamento à Covid-19, onde reúne todas as instituições, né? Participação do presidente do tribunal, presidente da Assembleia, Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, prefeito de Fortaleza, presidente da Prece, setor produtivo. Enfim, é o momento que nós fazemos uma avaliação, houve uma apresentação dos especialistas na área de saúde para mostrar a situação que se encontra o Ceará e especialmente Fortaleza. Então é um momento que a gente faz um breve, vamos dizer assim, a apresentação do que tem sido feito ao longo da última semana e ouvir as instituições, o papel de cada um, as sugestões, opiniões, encaminhamentos, aquilo que ficou pendente da última reunião. Por exemplo, o Ministério Público Federal, que tem nos ajudado muito, por exemplo, em ações judiciais que nós estamos fazendo, em empresas brasileiras, só para vocês entenderem. Todas as empresas que fabricam respiradores no Brasil, houve uma decisão do Ministério da Saúde de que requisitou, só a empresa só pode vender ou entregar compras já realizadas pelos estados e municípios com autorização do Ministério. Então, nós, por exemplo, tínhamos uma compra já empenhada de 50 respiradores a uma empresa brasileira e entramos na justiça para cobrar o cumprimento dessa encomenda, dessa compra para o estado do Ceará. E muitos outros estados e prefeituras têm feito essa ação para garantir o cumprimento do contrato das empresas brasileiras. Portanto, você vê a dificuldade é tão grande de comprar respirador aqui no Brasil que os governadores, nós temos buscado comprar respiradores fora do Brasil pela dificuldade que tem tido aqui no nosso país. Então, a reunião foi para relatar, todos o esforço e a luta que o estado tem feito nesse momento, para ampliar a sua rede de saúde pública para atender a população nesse enfrentamento da pandemia. Vocês terem uma ideia, só do governo do estado do Ceará já foram abertos mais de 600 leitos, e 398 leitos de UTI, somando aí quase 1.000 leitos, praticamente, exclusivos para atendimento a pacientes com problema de coronavírus. O que é que está acontecendo nesse momento? Inclusive, essa semana nós já abrimos, os novos hospitais de campanha do HGF e do César Calles, que já estão funcionando. São 130 leitos de hospital de campanha anexados aos hospitais públicos aqui em Fortaleza, do estado do Ceará. Hoje, o grande desafio tem sido Fortaleza. 80% dos casos registrados com a Covid-19 e também dos óbitos realizados no Ceará estão concentrados em Fortaleza. Então, há um desafio muito grande. Nós estamos trabalhando, e a Prefeitura tem feito esse trabalho em parceria com o Estado, do internamento precoce. É preciso internar essas pessoas mais cedo para que elas não cheguem tão graves à unidade hospitalar e já necessitem de um UTI, já necessitem de um respirador. Então, essa luta, a reunião foi para exatamente colocar a luta que nós temos feito todos os dias, 24 horas, o esforço para comprar insumos, para comprar equipamentos, para montar UTI. Vocês acompanharam pela imprensa no domingo a chegada de 90 toneladas, um avião completo, pago pelo governo, só de equipamentos de proteção individual, para que não falte equipamento para os nossos profissionais de saúde trabalharem no estado do Ceará. Nós estamos iniciando a distribuição para os municípios, para os profissionais de saúde da atenção básica, porque é fundamental nesse momento o trabalho da atenção básica nos municípios, na prevenção e na identificação dos casos mais graves, para que a gente possa começar a tratar mais cedo esses pacientes, evitando chegar a estados graves e precisar de um UTI ou de um respirador. Então, o estado comprou 300 mil kits rápidos para a gente ampliar a testagem na população do Ceará. Aliás, também tem uma notícia boa e importante hoje.
A Anvisa autorizou os testes também em farmácias privadas aqui em todo o Brasil. É mais um mecanismo também que a população tem, mas o esforço tem sido enorme para que a gente possa garantir a ampliação, como temos feito todos os dias, a ampliação dos leitos de UTI e leitos de hospitais para atender a população aqui de Fortaleza e do estado do Ceará. A ampliação tem sido feita em todas as regiões, mas temos focado nesses últimos dias aqui em Fortaleza pelo crescimento. O crescimento da quantidade de leitos de UTI para atender essa demanda que tem sido maior. O crescimento da contaminação do vírus tem sido ainda maior do que a criação de leitos de UTI, e isso tem afogado, isso tem, de certa forma, estrangulado o sistema de saúde pública, que é o que a gente sempre tem dito. Se a gente não cumprir o isolamento social, se a gente não reduzir o nível de propagação do vírus, vai cada vez mais estrangular o sistema público de saúde e dificultar o atendimento a todas as pessoas que precisam de um atendimento do Serviço Público de Saúde aqui em Fortaleza e no Ceará. Quero dizer que do nosso esforço, todos os dias, inclusive ontem conversei com o ministro da Saúde, Nelson Teich, hoje já conversei com o ministro da Saúde também, amanhã teremos uma reunião dos governadores do Nordeste com o ministro. Tenho solicitado a ele apoio, a liberação do apoio em respiradores aqui para o estado do Ceará, porque a demanda tem crescido, repito, e há uma necessidade de ampliarmos ainda mais. E é o que nós faremos. Inclusive, hoje, fizemos uma nova compra em parceria com a Prefeitura de Fortaleza de novos respiradores, para que a gente possa garantir todas as alternativas para trazer esses respiradores, esses equipamentos. O nosso desafio hoje tem sido equipamentos para montar estrutura hospitalar, tanto de leitos como de UTIs, principalmente de UTIs, para atender a população do Ceará e principalmente aqui de Fortaleza. Dizer que também estou cada dia mais surpreso, indignado com a quantidade de fake news que tem sido feito em todo o país, mas especificamente aqui no estado do Ceará. Aliás, amanhã eu estarei divulgando, nós estamos criando no site oficial do governo uma página exclusiva para checagem das informações. Tudo que for fake news, nós vamos colocar lá a informação verdadeira para que você possa acompanhar e desmentir. Eu tenho dito que é muita maldade o que está acontecendo nesse momento no Brasil, especificamente aqui no Ceará. Qual é o interesse dessas pessoas? Nós temos que deixar a política de lado, a questão partidária, ideológica. Todos devemos estar unidos com um único objetivo: salvar vidas, evitar que essa pandemia chegue a tantas pessoas que estão chegando no Ceará, garantir um trabalho conjunto para ampliar o serviço de atendimento à saúde e não estar com mentiras, com fake news, com maldades, tentando, inclusive, atrapalhar as informações que o Estado passa de orientação à população. Eu estou aqui fazendo esse desabafo de forma indignada com a forma que estão tratando esse momento tão sério, tão grave que é esse problema da pandemia da Covid-19. Não só aqui no Ceará, no Brasil e no mundo. Todos nós estamos acompanhando os noticiários, as informações, o que a Organização Mundial da Saúde tem dito, os mecanismos importantes, as orientações, a informação, que é a coisa mais importante nesse enfrentamento à Covid-19. Depois dizer que o Ceará é o estado por 4 anos, eu estou no meu 6º ano de governador, 5 anos nós fomos nota 10, primeiro lugar em transparência pelo Ministério Público Federal, pela CGU, que é o órgão de controle do governo federal. Portanto, nós temos procurado ser o máximo possível transparentes com a população, com as informações, com os recursos públicos do estado do Ceará, que é da população, que paga os seus impostos todos os dias. Fomos agora escolhidos, estamos entre os primeiro lugar, dividido com Pernambuco, de melhor transparência nos dados do enfrentamento à pandemia. Isso é trabalho, isso é um nível de organização da equipe da saúde, da SESA. Portanto, vamos nos manter firme, levando a informação verdadeira, com seriedade, a orientação, para que a gente possa superar esse momento difícil, que sempre tenho dito que é uma travessia. Isso vai passar, mas nesse momento
é preciso estarmos unidos e com a informação correta. Portanto, esse site, no site oficial do governo, estarei divulgando amanhã. A partir de amanhã, vai ter uma página só para checagem de informações que sejam veiculados aí nas redes sociais, para que você cheque se é verdadeiro ou não e leve a informação correta à população. Encerrando aqui, eu quero dizer que a partir de amanhã nós vamos estar distribuindo os 423 mil cartões Vale Refeição para os alunos da rede pública estadual. Portanto, a partir de amanhã, todos os 423 mil alunos estarão recebendo. Peço apenas que os alunos não procurem ainda as suas regionais de educação. Aguarde o chamamento da sua escola, do seu diretor, para que a gente possa evitar aglomerações, fazer uma distribuição rápida, organizada, mas evitando aglomerações. E a Secretaria de Saúde, a Secretaria de Educação, a SEDUC, está toda preparada, organizada, né, com toda a estrutura para entregar esses cartões a partir de amanhã aos 423 mil alunos. É mais uma ação importante de apoio, de solidariedade, de acolhimento às pessoas que mais precisam no estado do Ceará. Portanto, estaremos aqui mais uma vez, cada dia, nos conversando, nos comunicando, para que a gente possa levar a informação correta. E tudo que a gente tem feito, nós estamos aqui 24 horas. Hoje foram várias reuniões, tanto do comitê, com a equipe da saúde, fazendo avaliação, diagnóstico, quais os cenários, o que é que é preciso comprar, quais são as ações importantes para garantir que a população do Ceará seja atendida. Não é fácil, não tem sido um momento fácil aqui no Ceará, é um desafio grande, a situação é grave em Fortaleza, mas temos trabalhado todos os dias para ampliar a rede de saúde e o atendimento à população de Fortaleza e do estado do Ceará. Um abraço, uma boa noite e vamos continuar trabalhando juntos, unidos. E com certeza, com a bênção de Deus, nós vamos superar esse momento grave do Brasil e do Ceará. Um abraço.